O presidente Luiz Inácio Lula da Silva propôs ao presidente da Argentina, Alberto Fernandes, financiamento às empresas brasileiras que vendem para o país. A proposta foi apresentada hoje ao argentino durante visita de Fernandes ao Brasil, em reunião com Lula e a equipe econômica, no fim da tarde, no Palácio da Alvorada. Alberto Fernandes veio ao Brasil em meio à deterioração da situação econômica e financeira da Argentina. O país enfrenta a escassez de dólares e inflação de mais de 100% ao ano e a pior seca desde 1929. A agenda trata de mecanismos de financiamento para as exportações brasileiras para a Argentina, dada a escassez de divisas no país vizinho. De acordo com Galipolo, cerca de 210 empresas brasileiras comercializam com a Argentina. O país é considerado um parceiro comercial importante, segundo o secretário principal, em produtos industriais, que tem maior valor agregado. Nos últimos cinco anos, por ausência de mecanismos do Brasil para financiamento das exportações brasileiras e importações argentinas, perdemos aproximadamente US 6 bilhões de dólares de espaço na balança comercial com a Argentina para a China. Que vem viabilizando mecanismos de financiamento em alternativas em meios de pagamento, afirmou Galipolo. No ano passado, as exportações brasileiras para o vizinho somaram mais de 15 bilhões de dólares. Uma década antes, eles totalizavam quase 20 bilhões de dólares, segundo os dados do Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio, Exterior e Serviços. A tendência é que o BNDS seja o financiador das exportações para aquele país. De acordo com um interlocutor envolvido nas discussões, o banco precisaria do aval do Ministério da Fazenda, que colocaria em uso o Fundo Garantidor de Exportação.